você pra te fazer a consequência. La Iraim Manebe terra ao Rodon Jesus. La Iraim Manebe terra ao Hakara Tuir Jesus Rotebis. Mas já terra. E a Raul Mota Jordão. É cabuto. Pode rir. Pode rei. Vai rir aí da morte. Se la pare mai. Se la pronto. A tu sai da la terra. A tu morre. Jesus Cristo de Nara. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Amém.